Platina, 8 discos de ouro, é sucesso, é o Trio Parada Dura, um prazer em tê-los aqui, muito obrigado por terem vindo. Prazer em mim estar em seu programa, pelo primeiro aqui. Muito obrigado. Você não falou que estava hospedado na casa do amigo? O que que ele traz volta desse mancó aqui hoje? Pela primeira vez no Salvador Sertanejo. Um prazer em conhecê-la pessoalmente. Prazer é todo meu, né? Mas bem muito elegante. Obrigada. Bem caprichada, tá bonita ela, não tá? Muito elegante. Isso me honra, porque muito é só que você gosta do programa, só que você tem respeito ao seu público. Eu amo muito. Espectador. Graças a Deus. Meu público está aqui, muito obrigado pela força e carinho. Você, eu agradeço imensamente. Primeiro programa que eu estou lançando. Estou muito satisfeito. Estou muito feliz. Será um grande sucesso. Muito obrigada. Muito obrigado por ter vindo, Ivone. Vamos à próxima sua história. Continua o Sabadão Sertanejo. Todo o Brasil ligado com o horário nobre da música sertaneja na televisão brasileira. O programa de maior audiência da música sertaneja no Brasil. Agora, vem aí uma dupla. Olha. 5 discos de ouro já. Uma dupla que é sucesso. O Meu Jeito de Amar cantam César e Paulinho. Música.
Ah. Então, quando você deixar... Pastor, obrigado. Aquelas que ainda não gravaram. Se você é uma dupla, faz uma dupla. Homens, irmãos, mulheres, não importa. Se você tem uma dupla sertaneja, você pode procurar através desse telefone que está aparecendo, 263-0199. Procure Luiz Carlos nesse telefone, porque nós temos interesse também em lançar grandes talentos no Sabadão Sertanejo. Ligue esse telefone de São Paulo. O Sabadão Sertanejo está aberto para novas duplas também. Já tem Christian Ralph no Sabadão Sertanejo. Tem Jean Giovanni, Renan Ronaldo, tem Zezé de Camargo e Luciano, tem Maurício e Maurinho, já. Brinquedo sem, eletrodoméstico sem, toda...